presidente João Rocha, que esteve aqui na conferência de imprensa, que parafraseou num Dias, onde dizer que, com algumas críticas à arbitragem, dizer que o Benfica foi empurrado para trás. Empurrado para trás. Não costumo comentar comentários. Mas se ele falou em mim, olha, só tenho a ficar contente porque está-me a valorizar. Se falou da arbitragem, recordo-me três lances já, se quiserem apontar, três lances. Mão de Roncalvio fora da área com direito a cartão vermelho, hoje não assinalado, mais uma vez. Cartão vermelho de Roncalvio com mão fora da área na primeira parte. Penalti sobre João Matos na primeira parte, quando leva um pontapé na cabeça, se recordarem. Terceiro lance, mão que dá penalti do André Coelho. Parece-me que se o Pedro Caria é expulso pelo lance que deu o penalti a favor do Benfica, parece-me completamente desajustado não ter expulsado o André Coelho nessa bola da mão que ia para a baliza e que ele corta com a mão e que o árbitro marcou a falta e que só tinha que o expulsar também. Três lances decisivos, um de grande penalidade sobre o João Matos, duas situações em que na minha opinião poderiam ter sido puníveis de cartão vermelho direto. Não me lembro de qual é o lance em que o Benfica se pode queixar hoje da arbitragem. Creio que é o primeiro gol. As 18 faltas que o Benfica normalmente costuma fazer, mas que os árbitros normalmente só assinalam 3 ou 4. A quantidade de vezes que André Coelho se pendura nos nossos pivôs, se é disso que estão a falar, vão ver os jogos para trás. Mas, já agora, e que fique bem claro aqui, e isto é importante o que eu vou dizer, atenção. Até vou deixá-lo desligar ou atender o telefone se quiser. Não? Ok. Conferência de imprensa 2 e conferência de imprensa 3, em que o Sporting perde, em que eu me queixei de alguns lances de arbitragem, em que todos os viram, e eu queixei-me dos lances de arbitragem, nomeadamente a expulsão do Dieguinho, após ter sido agredido pelo Robinho, mas queixei-me de alguns lances de arbitragem, mas sabem qual é a diferença entre o Nuno Dias e o treinador do Benfica? Vou-vos dizer. É que o Nuno Dias queixou-se da arbitragem e no fim disse assim: não foi pela arbitragem que o Sporting perdeu. Não foi por isso. Queixei-me da arbitragem, mas o Benfica venceu com toda a justiça. Jogo 2 e jogo 3. Queixei-me da arbitragem, mas não foi por causa disso que eu não deixei de dizer que o Benfica tinha ganho com mérito, apesar dessas contrariedades, entre aspas, mas não deixei de dar os parabéns ao Benfica e não deixei de dizer que o Sporting perdeu porque o Benfica foi melhor e não pelos erros da arbitragem, apesar de eles terem existido. Não sei se isso aconteceu hoje. Não sei se houve a mesma frontalidade para dar os parabéns ao Sporting e dizê-lo claramente, olhos nos olhos, que o Sporting ganhou porque foi melhor, independentemente de quererem achar ou não que possa ter havido um ou outro lance, que não me recordo qual foi o lance, estavam a dizer, houve um lance. Há um lance no início. Já lhe dei três. Do prolongamento, acho que o Joel diz que não é falta. E há um lance no prolongamento que acha que o Joel acha que não é falta e por causa disso o Sporting hoje venceu. Tenham paciência.